Olá, eu sou o Marquinhos Rodakiewicz, sou professor de dança e estamos aqui hoje para a realização do nosso espetáculo de final de ano. Esse ano o espetáculo chama-se Diversiman, que seria um sará, uma reunião de coreografias. A Escola de Dança Bastidores e o Balé Sandra Silva sente-se honrado com vocês, nos prestigiando. Esse ano tem uma homenagem especial ao nosso querido Abrãozinho Haddad, o grande cantor do tango de Ibitinga. Então espero que todos gostem desse espetáculo. Obrigado. Donde ha dejado su calidad, y por ser triste y fatal, genuina, raza sincera, simbolice mi arrabal, unido a la Argentina y Uruguay, toda el alma brasileña. De gran sangre, los lunes, desolación, hay de todo en la casita. Almohadones y divanes, como en botica cocó, alfombras que no hacen ruidos y me sabuelta la voz. Queso de terciopelo, la media luz de amor. Thank you.